Uma briga entre motorista e passageiro termina com tiro e disparo dentro de ônibus. Abre o áudio. Bora, motorista! Se fosse você dentro do ônibus, você que tá me assistindo, você faria o quê? Descia do ônibus, né? Pegava até aquele martelo se o cara não abrisse a porta, quebrava o vidro e pulava lá fora, que na destra de pipoco dentro do ônibus, alguém que não tinha nada a ver com a confusão poderia ser atingido. Motorista e passageiro começam a brigar. A confusão registrada por testemunha gravando no celular no interior do ônibus. Outros usuários conseguem conter os dois brigões que seguem batendo boca. De repente, um tiro é disparado e as pessoas correm assustadas. Não se sabe ao certo quem teria feito o disparo. O passageiro e o motorista não ficaram feridos e o condutor seguiu viagem. Quando os policiais chegaram, não encontraram mais o coletivo e nenhum dos envolvidos. O caso vem de Cariacica, do Espírito Santo.